Não é, Lulu? Lulu, Ladybug. Assistindo a Ladybug. Lulu! Queria passar batom. Você é tão linda. Lulu é Elza? Lulu é a Elza. Já fez maquiagem. Fecha os olhos, Lulu. Fecha os olhos. Ó, maquiagem. Muito feliz que hoje eu vou retocar os meus cílios com a Camila, gente. Hoje é dia de manutenção. Tô muito feliz. Cavalinho. Pessoal, vou mostrar pra vocês como ficou os meus cílios. Gostei, como sempre. Vou responder pergunta. Me manda pergunta aqui que eu vou estar respondendo. Eu tenho 20 minutos, então vou estar respondendo pergunta. Tô com muitas saudades do Brasil. Muitas, muitas. Eu quero muito ir esse ano, porque as passagens estão muito baratinhas pra ir. Eu quero planejar uma viagem com o tempo, passar uns 20 dias aí. Com certeza esse ano a gente vai. Já fiz micro, mas tem uns meses que eu não faço. Tá limpinha assim, porque ontem a Camila, ela deu uma limpada na minha sobrancelha e fez uma diferença assim absurda. Muito, muito bom. Nunca fiz uma cirurgia na vida, porque eu morro de medo de agulha. Também nunca senti nenhuma vontade de fazer uma cirurgia, nem questão de saúde, nem estética, assim. Não surgiu a vontade ainda. É uma handpan. Eu vou fazer um vídeo falando sobre esse instrumento, porque muita gente tem curiosidade. Mas é uma handpan, vou escrever aqui. Acho que Peter. É um nome muito bonito pra menino. Sei lá, eu gosto muito desse nome, Peter. Peter, Peter. Tanto amor por esse pôr do sol. Muito amor.
Tô literalmente viciada em The Walk Dead. Tô quase terminando, sério. Eu acho que em 2 semanas e meia. Duas semanas. Eu terminei The Walk Dead, né? Porque eu já tô quase terminando. E, cara, maravilhoso esse show. Muito bom. Muito bom mesmo. Tá na minha lista de shows preferidos. E é muito interessante esse show, sabe? Porque ele passa várias mensagens se você começar a perceber. Por exemplo, chega um ponto que as pessoas, elas não têm mais medo dos monstros, elas têm mais medo de outras pessoas, que os monstros, na verdade, se tornam os humanos, entendeu? Eu achei isso bem interessante, porque no mundo que a gente tá vivendo hoje, a gente vive esse tipo de coisa, né? Os maiores monstros que a gente tem que ter medo são realmente pessoas, sabe? Tem muita gente ruim no mundo, mas também tem muita gente boa. Graças a Deus tem muita gente boa no mundo, né? E esse show, ele passa muitas mensagens interessantes. Se você prestar atenção nas mensagens que ele quer passar, você vai ficar, tipo, impactado, entendeu? Muito bom esse show, de verdade. Vim trazer o Tinha no trabalho. E aí a palhaçada que ele tá fazendo aqui, gente. Subiu em cima do truck. Falou que era pra me dar uma carona pra ele, porque ele pediu pra me voltar pra poder pegar o vaso de água dele. Doido. Crazy! Louco! Ok, bye, sir. Bye, sir. $10. I love you! Galera, vamos conversar aqui sobre esse print que tá rolando da minha mensagem no Facebook de adoção de criança. Vou explicar pra vocês rapidinho. Eu estava no Facebook semana retrasada, eu acho, eu não lembro. Acho que faz um pouquinho de tempo. E eu vi um grupo de meninas que compram remédios para abortar crianças. Meninas que não querem ter crianças, aí elas compram remédio pra abortar, outras estão procurando alguma família que queira cuidar da criança e tudo mais. E eu e o Chance, a gente veio falando de adotar uma criança há muito tempo. Ele tem duas irmãs adotivas, e aí eu falei com ele que eu queria adotar uma criança, mas eu não queria ir pra África pra adotar uma criança, porque no meu país tem muitas crianças que precisam de uma família, que gostaria de ter uma família, gostaria de ter a oportunidade de morar aqui nos Estados Unidos. Então eu falei com o meu esposo que se fosse pra gente adotar uma criança, que a gente adotasse no Brasil e não nos Estados Unidos, ou, e não no, na África, que não faz sentido a gente ir até a África pra adotar uma criança, sendo que tem muitas crianças no Brasil que também precisam de uma família, que, sabe, gostariam de ter uma família, gostariam de ter a oportunidade de estar dentro de uma família. E acho que, tipo, essa coisa de você ir pra África pra adotar uma criança é muito por modinha, sabe? Porque, tipo, eu tenho certeza que tem várias pessoas que você conhece que não tem condições de criar uma criança e vai lá e aborta, entendeu? Então é por esse motivo, gente. Então, o Chance, ele tem duas irmãs adotivas e a adoção já tá na família dele há muito tempo, sabe? Por isso que ele também quer. Então, eu postei essa publicação nesse grupo do Facebook porque eu vi que tinha várias meninas querendo doar as crianças delas. Eu vi que tem várias meninas querendo abortar as crianças, tipo, nada contra, mas, tipo, se você tem a oportunidade de dar uma família pra criança que você não quer e tá gerando dentro de você, eu sim prefiro, acho que seria melhor a mãe gerar o filho e entregar o filho pra uma família que cuidaria dessa criança em vez de matar a criança, né, dentro da barriga. E, tipo, no caso que eu tô falando, no caso de ter alguém pra cuidar da criança, né? Que tem a situação melhor do que a mãe no momento. Então, gente, é isso. E outra, aquele Whats que tá lá na publicação é um Whats business, entendeu? Então, aquele Whats era usado apenas pra business, entendeu? Então, não adianta escrever naquele Whats, entendeu? Por isso que eu tô um pouco me lixando, gente. E é isso. Inclusive, nossa, tô fazendo um feijãozinho aqui, que tá uma cara deliciosa. Meu, tá bom esse feijão? Tem uma coisa pra contar pra vocês. Recebemos uma mensagem no nosso WhatsApp Business de uma mulher me desejando ter câncer. Você acredita? Ela, tipo, me desejando real ter câncer, falando coisas bem ridículas. E eu fiquei, nossa, que pena dessa pessoa, né? Porque, tipo assim, você dá o que você tem dentro de você, né?
E, nossa, imagine só como podre essa pessoa é de chegar uma pessoa a ponto de tipo, desejar essa pessoa ter câncer. Tipo, cara, que pena dessa pessoa. Eu desejo que essa pessoa possa encontrar luz na vida dela, entendeu? Porque, infelizmente, não é uma pessoa saudável, não é uma pessoa... Ela não é bem, ela tem problemas, né? Tipo, quem perde o tempo, precioso tempo de vir querer magoar uma pessoa e desejar que essa pessoa morra de doença, cara, que isso? Que isso? É uma pessoa podre por dentro. Inclusive, dando de assunto, fiz clareamento hoje nos meus dentes. Já tinha tempo que eu não tinha feito, então... Limpei meus dentes hoje. É isso. Vou terminar meu cabelo, né? Porque eu só tinha escovado aquele dia do casamento. Não escovei bem e ficou todo cacheado, todo doidão. E aí hoje eu vou consertar ele. Queria tanto tempo com você. Eu só... E se já fiz tanta coisa no meu cabelo, né? Que isso seria mais uma das obras da Karen. Tu vai ficar louca, louca de prazer. Estamos indo buscar as crianças agora. O James falou: nossa, amor, que música chata. Eles vão achar que esse carro é o carro de gente chata porque você tá escutando Mozart no carro. E eu falei: não, nada. Mozart é muito bom. Amo Mozart. No one wants Mozart. I love Mozart. Mozart is the best. You okay, do we have you. To. We have to.